assistindo. Oi, gente! Tudo bem com vocês? Hoje é quinta-feira, mais um dia se iniciando. Já deve ser umas 8h20 por aí da manhã, tá? Ontem, gente, à noite, eu dei uma limpadona aqui no meu quintal. Ontem eu trabalhei, eu cheguei em casa, era umas 7h30 da noite. Então, eu dei uma faxinona aqui que tava precisando muito. Aí agora eu recolhi roupa. Já botei roupa aqui na máquina. Agora só ficou essa roupa aqui, ó, que é o uniforme do Léo pra bater. E esse lençol que eu vou bater só quando eu chegar do serviço hoje. E aqui tem roupinha, ó, na máquina, já batendo. Tô usando sabão em pó, esse aqui. E esse amaciante, que ele é muito, muito cheirosinho, sabe? Eu enjoei daquele fofo, daquele ali, ó. Do cheirinho dele. Eu enjoei, gente. Esse aqui é muito bom mesmo. Mas eu enjoei. Daqui a pouco eu volto pra ele. Aí eu tô usando aquele ali pra intercalar um pouco. Aí, como eu falei ontem, eu dei uma limpadona aqui no quintal. Agora já tá sujinho porque as meninas, ó. Porque as meninas já fizeram xixi, mas ontem eu lavei tudo, esfreguei tudo aqui com sabão em pó, sabe? Tava precisando muito. Recolhi as roupas, eu tirei, vou levar lá pra dentro que eu vou guardar. Essa aqui é roupa de cama, que eu lavei domingo. Roupinha normal, né? Só vou jogar agora aqui, gente, uma água por causa do xixi, né? Uma água com água sanitária e deu aqui fora. Prontinho, lavei tudo, ó. Antes de sair, eu coloco a ração dos cachorros. Ai, aqui lá embaixo tá tudo. Casa da mãe, tá todo mundo dormindo ainda. Ó, tá vendo, gente? Só com água e água sanitária. Quando era só a Nina, tá aqui no meu pé. Quando era só a Nina, eu vinha com o sequito, né? Eu limpava, só o sequito dava conta. Eu tenho aquele sequito ali que eu uso só aqui fora. Ó, ali, ó, tá vendo? Eu limpava só com ele, aí já dava super conta. Mas agora com as duas, a Jujubinha ali, com as duas não dá, gente. Eu tenho que tacar água, porque é muito xixi. Aí eu taco no balde com água, eu taco água sanitária e depois vem só com água. Tacando água meio normal, sem nada, né? Isso tá cheiro de xixi, isso tá cheiro de coça, cheiro de tudo. Já lavei a roupa lá pra dentro. Levou o tripé. Que agora eu vou dar um jeitinho. Até que lá dentro não tá muito sujo, não. Nina, vai deitar, Nina. Vocês não vão entrar agora, não. Eu ainda vou trabalhar hoje, gente. Aí, assim, de manhã, porque eu saí de casa pra trabalhar 11h50, que eu pego as crianças que eu cuido no colégio e levo elas pra casa e já fico lá, né? E eu não deixo elas entrarem na parte da manhã aqui pra botar elas pra fora, gente. Eu sou. É um sacrifício que elas não querem sair, não, gente.
Já aspirei toda a casa, tô correndo contra o tempo, gente. Eu arradei aqui, arrastei o sofá aqui, que eu vou primeiro passar o mop aqui nesse cantinho e depois eu vou tirar o pó das coisas. E aqui, gente, ainda falta isso aqui para guardar. Mas hoje não vai dar tempo, porque eu tô correndo contra o tempo, que eu vou trabalhar ainda. Já são 10h26, eu vou sair de casa 11h50. Então, tem mais ou menos ainda uns 50 minutos para deixar tudo em ordem. O meu sofá, eu falei para vocês que tá furado, né? Que a Jujuba furou. É, eu tirei o paninho daqui, ó. Tá aqui, eu vou botar para lavar. E tem outro, que a outra metade dele, que eu. Esse lençol eu cortei no meio. Vou botar esse pra lavar, vou botar o outro que tá limpo. Aqui eu tô usando esse aspirador. Porque eu quase nunca uso, né? Eu uso mais o outro, tipo vassourinha. Eu tô usando ele e confesso que ele é mais potente que o outro, né? Mas na prática, a gente já pega o outro, já bota na tomada e esse aqui tem que montar, né? Tem que botar essa parte aqui, né? Mas já aspirei a casa toda, né? E bora que eu vou passar o mop aqui. Depois boto o sofá no lugar, tiro o pó, porque nem tem pó, gente. Mas eu vou passar só pra. Né? Eu vou passar porque eu passo com pano úmido Ilustra Móveis porque por causa da minha alergia, né? Já falei com vocês. Aqui já coloquei no balde água e um pouquinho de água sanitária e eu vou usar, gente, esse desinfetante aqui que ele é muito bom. Pensa no cheiro maravilhoso, gente, muito, muito, muito bom. É muito difícil achar por aqui. Dessa vez eu achei no mercado, comprei mais cinco garrafinhas dessa, porque esse cheiro é muito bom. Azul coral, sabe? Muito bom mesmo. Aí boto um pouquinho assim, ó. E vou passar na casa. O mop já tá aqui, ó. Ó. Tá limpinho.
roupas na corda, limpinho, ó, ventando, gente, que lindo! Estou muito orgulhosa de mim, né, Jujubinha? Jujubinha, aí, Nininha, cadê Nininha? Ali, Nininha. Nininha e Jujubinha. E já estou no segundo round aqui. Agora é coberta, né, que a gente se cobre. Tô lavando as cobertas, né? Aí vai bater. Aí quando eu chegar do serviço eu estendo, né? Então aqui tá tudo limpinho, cheirosinho, gente. Que orgulho de mim! Que orgulho de mim, Nininha Jujubinha! Pra finalizar, vou tacar, sabe aquela misturinha de água, amaciante e álcool? Vou tacar aqui na cortina. Ó, fica bem cheiroso tudo. Vou tacar no sofá, ó, botei paninho limpinho. Tirei aquele outro, né? Vou tacar aqui tudo, ó. No sofá. Tô correndo aqui, gente. Eu acho que tá acabando. Ó. Depois eu faço mais. E lá no. Esse lado aqui eu botei. Acho que vai acabar. Depois eu faço mais. Ó. Bem cheiroso. Meu quarto tá ok, ó. Tudo em ordem. Vou trabalhar com tudo limpinho. Ai, gente. Uma sensação tão boa que dá, né? Ó, tudo limpinho. Aqui também tudo limpinho. Aqui é o nebulizador e o neossoro que eu deixo aqui, que eu faço nebulização à noite. Isso aqui, gente, eu não tiro daqui porque eu passo a roupa do Léo aqui. Quando ele usa, eu passo rapidinho para ele usar. Ó. Tudo limpinho, tá? Aqui no quarto já são 11h22. Eu vou tomar banho correndo e já vou sair. Ó, aqui também tá limpinho. Tá com a cheirinha aqui. Eu também jogo bom ar ali na sala, gente. A gente tá nessa. Cada época a gente, né? Não sei se com vocês é assim. A gente vicia em alguma coisa. A gente tá viciado no cheirinho do bom ar. Mas mesmo assim eu taco esse cheirinho aqui. Porque esse cheirinho, quando você entra em casa, você sente, né? O bom ar não. O bom ar ele sai. Ó. Ó, limpinho, não tem roupa aqui para dobrar. Ó, aquilo ali é a roupa do Leonardo que ele chega e ele coloca. E aqui tá certinho. Aqui, gente, eu não guardei porque eu vou limpar o armário. Tá? O armário ali, ó, que fica. Tá bom? Eu vou limpar. Talvez eu limpe amanhã, ó. Não sei, vamos ver. É, eu acho que eu vou limpar amanhã para eu guardar, né, aquelas compras ali. Ó, tudo limpinho, tirei pó de tudo, tirei pó ali de cima, tudo limpinho. Botei tapetinho aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Botei tapetinho aqui na cozinha. Também aqui, ó, lavei a loucinha do café da manhã. E agora eu vou tomar banho, gente. Vou sair voada pro. Estou toda descabelada. Vou jogar bom ar agora. Gente, a gente tá super amando, sabe? Cada fase é uma coisa diferente, né? Ó. Cheirinho de bom ar dentro de casa é muito gostoso, né? Tá? Mas sai, esse bom ar sai rapidinho, o cheiro não fica, não. Já nas cortinas fica, né? Nas cortinas fica. Pronto, gente, vou tomar banho, vou sair voada. Pra trabalhar. Tá bom, gente? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo no coração de vocês. É, eu melhorei um pouquinho de, sabe, de ânimo, de ter ânimo pra cuidar da minha casa. Eu tenho cuidado, sabe? Todos os dias eu tenho feito um pouquinho, né? Porque realmente, gente, cansa muito, ó. Eu fiz isso aqui em casa hoje. E eu vou pro trabalho, eu vou fazer a mesma coisa no trabalho, né? Para quem não sabe, eu sou diarista. Na verdade, eu cuido de duas crianças. Hoje, na verdade, hoje é bem corrido,
porque eu busco eles no colégio, a gente vai para casa, eu dou almoço, fico até 3h30. Aí 3h30 eu fico fazendo as coisas de casa, assim, o que dá. E eles ficam quietinhos na sala, brincando, entendeu? E eu fico fazendo o que dá. Geralmente é terça e quinta. Cuido da casa, né? Priorizo as coisas, assim, principais. Aí às 3h30 eu levo eles pro futebol, fico com eles no futebol, que eles têm escola de futebol, né? Escolinha de futebol. Fico com eles no futebol, a gente sai de casa 3h30 e 6 horas acaba a escolinha e eu levo eles para casa. Então, terça e quinta, quando eu tô lá, dia de terça e quinta, é mais assim, corrido por conta do futebol. Mas quando é segunda, quarta e sexta, porque na verdade é 3 dias, né, que eu vou para lá. E quando cai nos dias, né, porque às vezes ela trabalha, ela muda o dia. Às vezes eu fico segunda, quarta e sexta lá. E às vezes eu fico. Essa semana eu tô lá, terça, quarta, quinta e sexta. Entendeu? Então, varia um pouco. Então, quando é segunda, quarta e sexta, eu busco eles no, na escola e volto pra lá, né? Pra casa dela. E aí a corrida, tipo assim, o que eu fiz aqui, eu faço lá. E até 7 horas da noite. Ralando, gente, trabalhando. Então é muito cansativo chegar em casa, cuidar da minha casa. Por isso que às vezes desanima muito, gente. Muito. Não é por causa de canal, não. É porque realmente é cansativo, entendeu? Aí às vezes eu dou um tapinha aqui em casa e vou trabalhar porque eu sei que lá eu vou ralar, entendeu? Então eu não faço pra ter energia lá, entendeu? No trabalho, pra. Fazer direitinho, um bom trabalho, né? Para que ela goste do meu trabalho, né? A gente também não pode fazer de qualquer jeito, cuidar, né, da casa dos outros, como eu sou diarista, eu não posso cuidar da casa dos outros de qualquer jeito. A minha casa é minha casa, agora a casa dos outros é diferente, né? Não sei se vocês vão entender. Tá bom, gente? Vou tomar um banho agora para sair voada. Um grande beijo para vocês. Se você gostou do vídeo, curte aí, compartilha para todos os seus amigos e até o próximo vídeo, gente. Tchau, tchau.